em termos de investimento, né, importante para nosso agronegócio, a questão de energia, né, nós estamos entrando agora na era do 5G, que é fundamental para o controle de uma propriedade rural, para o avanço tecnológico de uma propriedade rural, mas precisa ter energia que chegue lá. Precisa ter torre, né, precisa ter antena de celular que chegue lá. Né. Então, são investimentos em infraestrutura, em linhas de transmissão, e que nós temos plena capacidade de fazer isso avançar. Fora a questão da silagem. Né? Nós perdemos ainda muita coisa que nós produzimos por falta de silos. E mudanças de mentalidade. A gente vê que no centro-oeste do Brasil nós temos duas e até três safras. No meu estado, no Rio Grande do Sul, nós temos uma, quanto muito uma e meia. Então nós temos que, né, investir em tecnologia. Tem uma questão séria no meu estado natal, no Rio Grande do Sul, que é a questão da seca, que vem atingindo aí a cada verão. No entanto, agora eu estive lá semana passada, sobrevoando, estive lá no norte do estado, depois no sul do estado, está tudo cheio d'água, porque está chovendo para chuchu. Né? Então nós temos que saber reter essa água, né, com alguma flexibilização na legislação ambiental que permita barramento e melhore as condições de irrigação.